Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que os preços dos alimentos e dos transportes ajudaram na queda da inflação em maio. Dois mil alunos de 37 municípios catarinenses receberam hoje diplomas de cursos técnicos do Pronatec. E ainda, lançado o Guia Interativo de Viagem, um aplicativo para smartphones que vai ajudar o turista a traçar roteiros pelo Brasil durante a Copa do Mundo. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissões. De rádio do país. Até lá!